Olá pessoal, então, hoje eu vim gravar o vídeo, tipo, de fazendo slime. Eu tô com essas pequenininhas, porque eu vou tentar fazer aquela slime milk. Mas depois eu vou fazer a grande, vai ter glitter e tal. Então, vem comigo pra eu mostrar aqui dentro do pote. Então, pessoal, primeiro, ela é a milk, entendeu? Eu vou fazer com 2 ingredientes que eu aprendi. Primeiro a gente vai colocar a cola. Pera. Peraí. Aqui, ó, a cola. Agora eu vou colocar o coisinha mágico, né? Esse mágico, ele faz o ficar fluffy, né? Por causa dessas espumas, ó. Deixa ficar... Vocês que... no outro vídeo... Agora tem que dar esperadinha. No outro vídeo... No outro vídeo, eu vou falar como é feita essa misturinha, tá? Agora, essa aqui tem que esperar, sabe? Não pode ficar mexendo. Tem que esperar, tipo, ela dar uma secadinha. Enquanto vai dar uma esperadinha, olha como ela vai ficar. Essa já é colorida, ó. Ela dá uma sujadinha um pouco no dedo, mas ela é tipo como se fosse mais slime, meio massa. É bem, ó, bem legal. Acho que agora já tá quase pronto. Essa aqui dá uma sujeira, porque aí você vai ter que colocar aqui na mesa. Dá uma leve sujeirinha, né? Depende da sua mão. Você espera assim, ó. Aí sempre tem que ter um pano pra ir você secando aquela água. Aí você vai misturando com a mão mesmo. E ela fica assim, ó. Pera aí. Ó. Ó. Pera aí, deixa eu mostrar, ó. Olha aqui, ficou bem legal. Ó, agora eu vou gravar o próximo. Vou fazer um bem grandão. Então, já que foi pouquinho tempo, eu vou fazer aqui as grandonas, que pode fazer meleca, né? Então, vamos começar sobre essa daqui. Essa daqui, vamos lá. Tô com medo, tô com medo. Não, eu tive que fazer. Não deu em nada, né? Nossa, isso aqui, pera. Aqui, terminei. É porque tinha muito lá em cima. Aí eu esmaguei bem. Aí tá saindo aqui. Pronto. Agora, gente, eu vou colocar o glitter. Ah, glitter. Ai, Deus. Pera. O glitter, ó. Ele é do glitter transparente. Agora vamos misturar. Agora vamos colocar esse. Esse aqui pode explodir. Então levanta um pouco o celular para não... Ai, gente, vou terminar. Agora a gente tem que esperar. Como eu falei, espera um pouquinho. Então, a gente vai terminando aqui, ó, vamos misturando. Ó, mistura na mão mesmo. Mistura na mão, porque aqui é má. A gente corta aqui de novo. Fazer sujeira. Acho que esse ficou melhor que o outro.
Peraí, que eu vou secar, ó. Vocês, pronto, assim, ó. Só pra... Aí vocês limpam a mão assim no pano, né? Olha como ficou melhor essa. Ó, vou secar aqui. Ficou bem melhor, ó. Aquela ficou muito dura porque eu deixei muito tempo. Não dá nem pra ver os glitters, né, ó. Direito. Epa. Ó, você vai... tem aquele negócio. Ó, gente, ficou assim, ó, branca. Ó, tá um pouco grudando. Mas com a outra aqui de baixo, ela sempre fica mais durinha, sabe? Porque aí a aqui já tá bom. Eu gosto de fazer muita slime. Se vocês quiserem que eu faça a slime original, dê bastante like. Deixe nos comentários, né? Se vocês querem. Se inscreva no canal. Tá bom? E... Travei. Então é isso mesmo. Se inscreve aqui embaixo. Dê o like. Um beijo e tchau, tchau. Não é que eu tava